Outras ondas. Então chegar, rapaziada, vamos cair aqui na Toninha. Olha isso, rapaziada. Alta. Olha o pão já tá aqui. E aí, boy? E aí, pão? Esse aqui é o Bravo, rapaziada. Bom dia, rapaziada. Lipão vai fazer as imagens, pai. Não é não, Lipão? Com certeza, hoje tem é mais nós. Fora também. Ih. Tem mais, é, então, vai ficar irado. E aí, o Marzinho, Lipão? Como que tá aí? Subiu, hein? Tá da hora aqui na Toninha? Tem uma vala boa, hein? Tem uma vala? Tem. Pode crer, então bora, né, rapaziada? Vai sair um vlog, hein? O Lipão vai gravar tudo, pai. Ah, moleque, duas imagens hoje, hein, rapaziada? Acompanha aí, vamos que vamos. Já explode aí no like, tá ligado? Muito importante, tá ligado, família? E velho, é nóis, vamos que vamos. Aí. Vai cagar aqui nesse carro. Olha o tanto de mosca. Esses caras é foda. Até o treino, vai. Olha os pernil, já tá botando. Vai chegar. Aí como é que tá. Ah, tem meio metro, pai. Tá irado, rapaziada. Tá irado. Vamos quebrar hoje. Ei, Lipão, tem altas aí, velho. Hã? Altas balas, né? Dá pra brincar, hein? Oh, com certeza, hein, mano. Pode quebrar, aí, como eu te falei, ali fica mais alto, tá ligado? Aí fica da hora pra filmar, não fica? É melhor. Então bora. Rapaziada, o ventinho tá querendo entrar agora. Lipão já tá posicionado aqui. Ele vai pegar vários cutback ali, vários... Vai ver o backflip que nós vai quebrar, tio. Vamos que vamos, deixa eu ver se tá gravando certinho. Vamos lá, rapaziada. Hoje nós temos que quebrar, hein? E vamos pegar as imagens aí. Obrigado, meu Deus, mais um dia, pai. Obrigado, senhor. Que eu consiga pegar outras ondas e quebrar. Vai aí, rapaziada, tamo junto, você que tá acompanhando aí sempre por aí um pedaço, tá ligado? Você é parceiro, tamo junto, pai. Vamos lá. Opa, rapaziada, tem um tamanho aqui. É uma legal que agora. Ah!
Caraca! Olha, tá vindo uma maior lá atrás ainda. Aí. Olha o cara de choque. Até eu tô com medo aqui, cara. Caraca! Que sério, hein? Legal, né? Caraca, essa foi o que eu rapaziada, não deu pra pegar altas ondas, mas vamos continuar esse conteúdo aí, cara. A gente vai colar em outra praia agora. Essa prancha aqui que eu tô não é apropriada pra esse mar, né, Lipão? A pranchinha, como eu tava falando pra rapaziada, a pranchinha não é apropriada pra esses marzão aí, né? Ah, hoje o mar deu uma subida, né? Tem um metrão aí quase aí na série aí, o bagulho, prancha pequena, passa sufoco. Verdade, teria que ser aquela rosinha, né? Rosinha com já melhor, né? Remada, tudo, até o tamanho pra as bordas é melhor, né? É, então. Mas é isso, rapaziada. Vamos caçar uma praia diferente aí pra gente terminar essa session. Ô, Toninhas. Ó o lugar bonito, hein, rapaziada. Ó a série zona vindo lá atrás. É, rapaziada, vim com a prancha errada surfar nesse mar, hein, mano. A prancha ficou desgarrando toda hora, tá ligado? Tipo assim, eu entrava na onda, a prancha começava a dar umas quentinhas, tá ligado? Galera! Eira! Hoje o dia tá bonito aqui, hein? Cheiro que cachorro! Ai, ai. Olha isso. Fahrenheit por hora. Olha aí, Joe. Que adrenalina, parça. É louco. Que da hora. É, rapaziada, olha o que nós encontramos aqui, ó. Os caras já estão até aqui, cara. Eu conheço essa bike aqui. Essas duas bikes aqui, ó. Olha lá. Olha lá quem tá lá. O Ítalo, filha da mãe, cara. E rapaziada, eu tinha combinado de encontrar ele lá no Mirante, família. Filha da mãe. E aí? Fiquei te esperando lá, cara. O que que aconteceu? Fala aí pra galera. Que bom. Ô, tá quebrando a prancha no meu. Você bateu com ele? Aham. Ah, você bateu nele? Tá aí não? Tá aqui, ó. Aqui, ó. Ah, sim, pô. E como é que tava lá, ó? Quem? Ah! Errei! Oi, amigo! Tá feliz de me ver? É, tu tá bom. Agora. Aí, ué, olha os caras conhecendo aqui. E aí, menor? Vem, oi. Oi. Chega aí, cara. Tá acompanhando as dois? É nóis, Maicon, e aí? Tranquilo? Ah, moleque, é nóis, é nóis. E aí, qual é que vocês estão? Vocês estão de boa? É nóis, tamo junto. Dá um salve lá. Salve, Maicon. Ah, moleque, vai ser lá, Maicon. Olha essa vara, rapaz.
Meu carro, mas não foi a maldade, não tinha outro camarão pra mandar aí. Já era. Caraca, agora foi, hein? Ah, sujou tudo aqui, velho. Cuidado aí, cuidado aí! Olha aí! Olha lá, é! Deu ruim! Olha aí, ó! Vai fechar, vai fechar! Vai, vai, vai! I have to finish. No way. El fly. Hey. Já não, mas... Gordura. Nossa, olha aqui de trás. Olha a mulher tadinha. Ai, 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 ó. Ó. A viola. Vai, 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 vai. Vai, dá na cara dela. Agora. Cadê a guia? Aqui vai estar melhor. Cuidado aí, moleque. Cuidado aí. Vou soltar outra aí. Go! I don't see what that is. Deixa eu lá, deixa eu lá. Cuidado aí, cuidado aí.